Fala, rapaziada, que é o louco do Machado de novo. Tô com o desafiante aí, que vai chegar no mesmo. Thiago é como o Killshot. Então vou fazer um desafio com ele, quem acerta a primeira 4 vezes do Killshot. Certo? Vamos lá. Se quiser ganha. Não, se ele fizer. Os dois ficaram 4 ao mesmo tempo, então agora quem acertar ganha. Iago ganhou, ele acertou agora. Valeu, Iago. Valeu, segue lá, louco do Machado.